uma faísca, o estopim, o dedo que fura a bolha. Você entrou em mim, e buscando você eu me encontrei, aprendi o que sou e o que não sou, me vi pássaro preso na gaiola, farto de comida, faminto de liberdade. Ainda não sou borboleta, mas estou inquieta, nesse casulo escuro, claustrofóbico, ainda que seguro. É o fim e o começo. A metamorfose é uma despedida. A liberdade machuca. Mas a dor faz parte da vida.